ficará. Quem ficar mais tempo balançando, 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 bambolê, vai balançando. O vídeo de hoje é tente não comer na quarentena. Muito difícil, porque, né, gente? Não sei vocês aí de casa, mas a quarentena tá complicado, a gente tá comendo, tá engordando, entendeu? Tô ficando preocupada. Mas estou aqui com o Lulu! Quarentena é complicado, porque de meia em meia hora dá fome. Menino, não tô entendendo. Você acaba de comer e você quer comer de novo. Você nem sei, você nem tá com fome. Você só quer pegar na comida e colocar na boca. Justo, justo. Então vamos ver quem vai perder aqui. São 7 rodadas de comidas. Eu imagino que boas, né? Porque a gente tem que tentar não comer. Se for sentido, é comida boa. Né? Pois é, então, vamos ver quem vai levar essa. Quem vai perder, já vai deixando seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação, porque temos 2 vídeos por dia e você não pode perder nenhum. Se perdeu, faça a maratona Camila Loures. Quarentena tá aí no tédio e o canal tá aí pra te salvar dele. Então, compartilha com geral também, que é muito importante você estar apoiando o canal nesse momento. Quem sabendo que com 15 milhões tem promessa. Tem promessa, então vamos chegar em 15 milhões. Se inscreve. O que será agora? Vamos lá. Fecha o olho. Ah, não. Pode trazer a primeira rodada. Agora tá fechado. Isso daí tá chique. Também tá chique. Isso daí tá chique. A produção, ó. Tá. Primeira rodada está aqui. No que eu abri, você já pode pegar. Você pode pegar já, tá bom? Não, você perder ponto. Você vai abrir? Não, eu vou abrir e você vai pegar. Ah. Não, eu vou seguir. Vai. Primeira rodada. Uxo. Vou te falar que se tivesse vindo com garfo, não vou falar mais nada. Se tivesse vindo com garfo aqui, ó. Pra você, eu vou te Luiz. Falar que, sabe? Se fosse mais molhadinho, talvez eu iria. Tá meio seco, olha. Lu, falou tudo. Mas eu acho que tá cheio, você tem que comer pra você ver. Não acho, cara. Tá do jeito que você gosta, não, sem não, molho. Não. Você gosta, você gosta. Você gosta, filho. Luiz, não tá do você jeito gosta, que gosta, filho. Tá muito bom. Hoje, olha gente. O cheiro. Galinha ainda. É. Galinha, agora carne. Agora meu preferido virou e vira, carne. Então eu vou. Eu resistir. Fiz ela gostar de miojo de carne. Foi mesmo. Agora eu vou falar com vocês, gente. Assim, miojo é uma coisa que. Não, cara, é muito difícil pra mim. Miojo é muito bom. Oh, eu tô comendo bastante difícil. Miojo na quarentena. Pelo que parece que as comidas vão ser comidas que a gente come na quarentena. É. Tipo, de casa, fácil de fazer. É, porque, mano, miojo, direto você tá com preguiça, dá tipo 3 horas da manhã que eu não durmo. Gente do céu, tô quase com miojão. Mas você não comia, sabe? Porque a gente tá na quarentena. Mas sabe o que eu vou comer? E se amanhã sabe. A gente não puder. Para de falar! Olha pra você ver, deixa eu concluir com você. Não é igual o miojo que eu faço. Você sabe que o miojo que eu faço é diferente. Não, é lógico. Tá melhor que esse. Come, você vê se tá melhor. E nunca mais me pede fazer pra você. Olha, olha. Então nunca mais me pede pra fazer brigadeiro. Tá bom, eu sei fazer. Tá bom, você vai fazer miojo. Gente, não, eu acho que a gente resistiu. Só porque não é o meu miojo, como o meu é diferenciado, o caldo fica grossinho, esse aqui tá sem caldo, tá parecendo que tá sem tempero. Foi difícil, mas resistimos. Primeira rodada. De boa. 0-0. Vem! Segunda rodada. Segunda rodada! Tá preparado? Um do nosso dois abre no já. Ah, pipoca. Você sabe que pipoca eu sou de boa. Se fosse pipoca doce, eu não resistiria. Eu vou te contar por que eu vou resistir, Luiz. Eu não sei se o vídeo já saiu ou se vai sair, mas eu fiz um vídeo que é tente fazer coisas, quem conseguir fazer mais coisas sem a mão. E tinha um balde de pipoca. E eu tive que comer o balde inteiro com a boca, com a mão assim, ó. Então, tipo assim, isso foi hoje, que a gente gravou hoje. Então, não sei se o vídeo ainda vai sair ou se vai sair. Depois. Ou se já saiu, né? Mas, enfim. Vou resistir porque eu já comi pipoca hoje. Amo pipoca de paixão. Eu não sou fã, você sabe que eu não sou fã, né? Quase que fica grudando meu dente. Pouco que você é. Mas agora eu vou te falar que faltou aqui, hein, gente? O sazonzinho. Sazon vermelhinho ainda, aquele lá. Tô quase indo de novo, porque eu gosto de pipoca demais. O problema. Nossa, mas tá cheirosa, hein? É de manteiga. De cinema. Sabe, cinema. Quando você pega. Você sente o gosto sem comer? Uh-huh. Você sente o salgadinho, nha, sabe? Não, vou resistir, vou resistir. Eu também. Vai assistir? Não, essa posição não resistia, Luiz. Ah, Camila, Camila. Você pode ficar na torcida aí, ó. Vai. Vem, terceira rodada. Nossa, tão bem, Luiz. É porque realmente são coisas que a gente tá comendo muito na quarentena, eu acho. Então a gente tá conseguindo resistir, né? Será? Pipoca é porque realmente eu não gosto, mas miojo eu tô. Mano, tô comendo miojo quase todo dia. Vamos ver até quando vai isso. Será que nós vamos sair ileso? Nós vamos dar zero. A produção vai perder? Se a produção perder, eu acho que tem que ter prenda, hein? 2 pra produção, 0-0. Vem! Terceira rodada colocada. Junto comigo a mão. 1, 2, 3 e. Ai, eu já ia falar que já é. Que eu já não aguentaria, porque misto, mano. Eu como misto muito, tipo, toda hora, velho.
Tipo, literalmente, de manhã, no almoço, de tarde, café da tarde, janta, misto, encaixa em todas as perdi horas. Perdi ponto, mas perdi ponto, perdi. Mas você sabe que você só perdeu porque você foi antes, que eu ia pegar. Ah, não, misto tá chique. Se eu resistisse um pouquinho, eu ia. Fazer só o drama, né? Sabe, drama queen? Vamos então pra quarta rodada, bora? Dá um pedacinho agora, vai. Vai, cara. Você quer um pedaço? No começo você vai perder ponto. Não. Não quero. Ai. Cachorro feio. Já está aqui. Quatro rodadas? É. Um, dois, três. E ó, Tô usando, já. Ah, eu vou, picolé, não consigo. Meu ponto fraco. Véi, eu não iria. Eu ia tentar fazer a cabeça dele, mas aí bom que eu nem precisei. Picolé é meu. Tipo, picolé sabe não, que? Doce no geral é meu ponto fraco. Eu tenho gastura. Só de ver, ó. Ó. Ah. Arrepio. Ah! Luiz, para. Tem gastura de picolé, velho? Não, ai, meu Deus. Então vou comer assim, ó. Ah, não, véi, sério, eu não aguento. Você nunca comeu picolé, não? Eu como ele, eu fico chupando até ficar molinho e eu vou com um beijo assim, ó. Não ri, gente. Imagina que eu comer picolé. Exatamente assim. Mas, você vai ser alguma doidona na praia com ela? Eu ia começar a rachar na frente dela. Dois pra produção, então vem quinta rodada. Já. Um, dois, mas jacaré! Ai, um, dois, três, jabuti! Tá bom, deixa aí. Não sei. Talvez eu iria se o queijo tivesse derretido. Eu vou sim. Olha que o queijo tá derretido, meu. Olha isso aqui, ai, meu caro. Eu me ferrei. Nossa! Bem, ainda deram aqui, ó. Bate a faca, marcando já foi na mãozada já. Não, não se resistiu. É, realmente, essa parte aí eu mostro. Pera, rapidão, ótimo. Parece que tá bonito, ó. Gente, eu peguei. Olha aqui o queijo. Então você tá dando nem tempo. Deu pensado. Eu peguei um misto isso. De coisa salgada eu já tô satisfeita. Você não tá pegando esse negócio. Eu tô vendo, ó. Tá saboroso. Aí. Você acha que não pega mais salgado? Acho que agora eu só segui um docinho. Você é no lado doce. Mas no caso eu tenho que segurar. Porque se eu fizer mais um, eu perco. Verdade. Porque essa é a quinta. Falta a 6 e a 7. Se eu pegar mais um. Já era. É, porque você só tá com um ponto. Daí eu vou pegar a mesma assim. Você tem que pegar os dois pra empatar comigo. Eu tô com dois. Então eu tenho que pegar os outros dois pra você perder. Ai, meu Deus. Vem pra próxima rodada. Depois eu começo isso aqui. Sexta rodada! Açaí? Colher? Será? Eu. Eu vou na saia. Peguei primeiro. Ai, que merda. E aí, você vai tentar ver o ponto? Não, mas eu tinha comeu. Ah, parece ser meu. Nossa. É leite condensado no açaí. Ai, 2-1, velho. Esse era meu. Era, Camila. Você não pegou antes. Ele enfiou a mão suja no meu açaí. Minha mão não tá suja, eu lavei ontem. Eu lavei ontem na bobagem. Você pegou 2-3 gelado, picolé e ia sair. E eu fui boa, peguei 2-3 salgados. É. Se a gente se desse eu não tenho um salgado e você me desse um doce, eu preferia ficar com os meus do que comer um. Otário. Então tá, 2-2-2. Ah, empatadíssimo. É, até com a produção a gente tem empatado. Empatadíssimo. Última rodada, vamos saber quem é o perdedor. Produção, eu ou Lu? Pode trazer, eu vou terminar de comer. Pode trazer. Antes da última rodada, não esquece de deixar seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faz o quê, Lulu? Se inscreve no canal. Maratona, Camila Lourdes. Eu esqueci todo meu vídeo, eu esqueci. Ah, tentei começar. Mas se você perdeu algum vídeo, maratone todos os vídeos. Ó, prepare-se. É o último. Uhum. Um, dois, três. Ah, eu já peguei dois doces. Falou, mas é que tá. Você pegou dois doces gelados. Sim, mas foi dois. E você que não pegou nenhum doce, nem gelado, nem quente? Não, mas esse... Eu gosto de sono comigo. Ela tá de sono.
Eu gosto de... Esse é o crocante. Cabeça, não teve justificativa. Piorou o que você falou. Piorou. Mas veja bem, Luiz, chocolate. Ora, ora, e temos um xerope rosa aqui. Por favor, Luiz. Pera, se for crocante, ó. Chocolate com flocos de arroz. Olha, eu vou te mostrar. Ele é crocante. Ele é crush. Você não tem crush? Tem esse. Você tem crush? Eu tenho. Quem tem seu crush? Até o Gui. Olha aqui, Luiz. Olha a crocância. Olha a crocância. Olha pra você ver a crocância. Arrependeu? Não. Porque eu ganhei! Ah, eu e a produção ganhamos de você. Que merda, eu devia ter pegado tudo que eu deixei a produção pegar. Se eu soubesse que eu perder. Eu quero piojo e pipoca! É chocolate ao leite? Uhum. Aqui, ó. Põe um pouquinho de micro-ondas. Fica a consistência perfeita. 15 segundinhos. Você vai fazer isso? Vou fazer depois que a barra é minha, eu posso fazer o óleo que eu quiser. A barra é minha, porque... E olha que você bota aqui na boca, ó. O tempo dela, a gente espera derreter. Muito obrigado por esse vídeo que eu ganhei. Eu já sabia desde o começo que eu ia ganhar, porque eu sou o cara. Mentira, mas é por causa que eu realmente... Não, não, eu ia se fosse salgado, se pá. Eu acho que as coisas vieram na hora errada. Não, a gente pegou as coisas erradas. Se eu tivesse pegado o salgado e o doce, eu teria resistido a tudo o resto. Porque você teria só que eu peguei o doce porque eu tinha pegado dois salgados, entendeu? Então, enfim, se perdi. Fosse salgado aqui também, eu poderia perder. Porque perdi, eu mas tô bem com um hambúrguer, com um misto. Nossa, eu vou botar meu bife de hambúrguer dentro do misto. E comer chocolate sobre mim. Beijo, gente. Tchau, deixa seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Enquanto isso, você vai ficar comendo seu açaí e seu picolé. Tchau, gente. Vou comer meu açaí dentro do picolé. Ah!